Oi, oi, gente, quanto tempo, né? Estamos meio sumida, mas hoje eu trago um vlog super especial pra vocês. É uma formatura da FEA, é a turma de 2026, não, 24. Nós somos do 26, a comissão de formatura do 26, e eles são a CF. É 23? Oi, pessoal, tô com saudade. É que eu trago um vlog pra vocês, super especial. Estamos na formatura da CF 2023, então é a turma, né, que forma agora, já se formou na verdade. Então hoje é a festa de formatura deles. Como eu sou da comissão de formatura do meu ano, é a CF 26, então a gente tá aqui como convidado pra realmente conhecer o espaço, e conhecer o trabalho da empresa que faz lá a formatura. Não estou sozinha, gente, então eu vou apresentar pra vocês quem está comigo aqui hoje. Quem é você? Sou o Veludo, aqui conhecido, né? Sou da sala da Karen. Sou aqui diretor da tesouraria aqui na comissão. Oi, gente, eu sou a Carol, sou da turma da Karen de Economia também e sou membro de tesouraria também da CF26. A minha área é Relações Públicas, galera, caso vocês queiram saber. Hoje tem várias ilhas de diferentes comidas, enfim. Aí essa aqui que eu peguei já na parte do italiano, então é risoto. E aqui é uma aguinha de coco. Muito bonitinho, né, gente? Olha só. Ó, gente, esse aqui é o menu da parte de sessão italiana. Então, tudo isso tem aqui de opção. Mas tem outros lugares com outro tipo de cardápio também. Aqui é a parte de massas. Gente, olha que bacana. Aqui na ilha de comida italiana tem também vinho. Aí esse aqui, se não me engano, é meio seco. Esse aqui é seco. Aí tem essas duas opções pra comer junto com as massas e risoto. Muito, muito legal, né? Gente, como é a formatura da FEA, não sei se vocês sabem, mas o gorila é o símbolo da faculdade. Então, aí o pessoal do CF colocou esse gorila aqui gigante assim na porta de entrada. Muito, muito legal, né? Ó, gente, esse aqui é o menu